60 segundos. 5. São carros de emergência se apresentando para o serviço. 敵を食らう! A carga chegou ao ponto de controle. E lá vamos nós. Ativado. Caçador! Sua arma de caça! Junte-se a recuperar! Faltam 60 segundos. Só vou deixar isso aqui. Lutamos juntos! Jogada da partida. Vai explodir! Épico. É bom ser apreciada.